de boi. Hoje eu lhes apresento a coisa mais gostosa, mais maravilhosa, mais delícia desse mundo, pelo menos pra mim. Sorvete pode ser qualquer um, pode ser até sorvete de arroz, sorvete de feijão, sorvete de qualquer coisa que eu tô comendo, que tá valendo. Mas hoje eu não vou ensinar você a fazer sorvete de arroz e feijão, não, nem pensar. Eu vou ensinar vocês a fazer sorvetes realmente gostosos. Eu, Kim, sempre tive problema com questão de sorvete caseiro, porque uma vez eu comi um sorvete caseiro que a minha tia fez. Não vou falar qual tia é, porque não veio ao caso. E ele ficou, sei lá, ficou meio estranho, entendeu? Não tinha gosto de sorvete que eu comia no mercado. E aí eu sempre falei assim, não, toda vez que eu fizer um sorvete caseiro, ele não vai ficar com gosto de sorvete, vai ficar com gosto de sei lá o quê. E não vou fazer, porque eu não sou obrigada. Só que no último vídeo de receita eu perguntei pra vocês qual receita vocês queriam aprender e a votação ganhou de lavada com sorvete. Eu falei, ok, vamos fazer sorvete. E acontece que eu descobri algumas receitas que não são iguais do mercado. Eles são muito melhor, muito melhor. Vocês têm que fazer na casa de vocês, pelo menos um deles, porque todos eles são maravilhosos, são incríveis. E você não vai gastar praticamente nada. Eu fiz os cálculos pra fazer um pote, que deve dar o quê? Uns 3 litros de sorvete? Tô babando tudo aqui. Você vai usar mais ou menos o quê? R$4. Se eu fosse você, eu fazia. Se eu fosse você, eu fazia sabe o quê também? Eu me inscrevia no canal. Se eu acabei de chegar aqui, eu também daria muito joinha aqui embaixo. Esse é o medidor ali, ó, que eu sei se vocês gostam desse vídeo. Me segue nas redes sociais também, beleza? Beleza? Então vamos nessa. Já vou começar com o meu preferido, porque eu adoro coisa de limão, sorvete de limão, suco de limão, picolé de limão, bolo de limão, torta de limão. Ai, meu Deus, amo limão. Então você vai precisar de 3 limões. E você vai espremer esses 3 limões para fazer suco. Tem que dar pelo menos 1/2 xícara de suco de limão. Se você ver que não deu, você espreme mais limões. Depois você vai pegar uma lata de leite condensado, vai colocar num potinho, vai colocar esse suco de limão espremido e vai misturar os dois. Deixe num cantinho. E agora você vai pegar 3 ovos e vai separar as gemas dos ovos. A gente vai usar só as claras. A gema você pode usar para outra coisa que você quiser. Tire toda a gema ali com cuidado, coloque na batedeira e bata, bata, bata até virar um mousse, uma nuvenzinha cremosa, bem macia e branquinha e firme. Aí em um potinho, que vai ser o pote onde você vai congelar o seu sorvete, já você vai colocar toda essa clara, vai juntar essa mistura de leite condensado e suco de limão. E eu gosto assim, que eu acho que dá um efeito bem legal e dá um gostinho de raspar ali uma casca de um limão também. Mas isso é opcional, vai de gosto. Aí é só você ir misturando devagar, não vai fazendo igual uma louca não. Mistura ele aos poucos assim, pra não desmanchar a clara e neve. Coloque um papel filme por cima e leve pra congelar. Não precisa se preocupar, porque eu tinha esse medo, mas não fica gosto nenhum de ovo. Nenhum mesmo, fica maravilhoso. Nossa, ele fica macio, cremoso, gosto de suco de limão mesmo. Com gostinho de torta de limão, sabe? É maravilhoso. E esse é o meu sorvete preferido hoje em dia. Mas também tem sorvete pra tudo quanto é gosto. Tem sorvete de chocolate de morango ainda pela frente. Então, vamos lá! Agora você vai precisar de nata, que também é conhecida como creme de leite fresco. Você encontra lá onde tem os iogurtes, manteiga e etc. no mercado. Vai colocar ela pura na batedeira e vai bater, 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 bater por bastante tempo até ela começar a endurecer e virar um chantilly. Desse jeito aí. Não bata por muito tempo, senão ela começa a virar manteiga. Coloque uma lata de leite condensado dentro. Bata, bata, bata de novo. E agora a coisa mais deliciosa desse mundo, que é Nutella. Eu coloco primeiro uma camada do creme branco e depois uma quantidade de Nutella. Quanto mais Nutella você colocar, mais doce vai ficar o seu sorvete. Então você vai dosando por aí. Eu coloquei essa quantidade, mas eu achei muito. Achei que ficou um pouco doce demais. Depois eu coloquei a segunda parte do meu creme branco e misturei aos poucos, assim, ó. Sem deixar totalmente misturado. Deixando alguns pedacinhos de Nutella espalhado. Coloquei também granulado de chocolate, só pra dar uma crocância. Mas isso é totalmente opcional mesmo. Você não precisa colocar. Levei para congelar e... pronto! Agora é só fazer as bolinhas e comer. Gente, esse sorvete é muito bom. Muito bom mesmo! Ai, meu Deus. Espero que já não tenha mais sorvete aqui em casa. Então eu tô gravando esse áudio aqui pra contar pra vocês. E eu tô... ai, quero sorvete. Acho que vou fazer mais um pra mim. O sorvete do dia vai fazer a mesma coisa. Você vai bater a nata, você vai colocar a lata de leite condensado, só que agora também você vai colocar 3 colheres de leite ninho, leite em pó, na verdade. E vai misturar com a colher mesmo, assim, ó. Mexendo, mexendo. A massa do seu sorvete já está pronta. Agora você vai pegar pedacinhos pequenininhos de morango. Tem que picar bem pequenininho, porque senão depois você vai ter dificuldade, porque esses pedacinhos de morango vão congelar lá. Eles vão ficar durinhos na hora de você tirar.
tirar. E também para eles soltarem um pouquinho do suquinho deles na nossa massa de sorvete. Coloque tudo dentro, misture bem e leve para congelar. Quando ele congelar, ele vai ficar desse jeito assim, ó. Coisa mais linda. Olha só, vê se não é a coisa mais bonita que você já viu na vida. E esse também é um... E, nossa, cara, é maravilhoso. Esse é o preferido. E, nossa, é maravilhoso, é maravilhoso. Todos esses sorvetes vocês têm que fazer, gente. Não tem desculpa. São pouquíssimos ingredientes e é muito fácil, viu? Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. É esse sorvete que enche a pança e não rimou nada e nunca vai rimar.